acelera e pisa, acelera e pisa, acelera e pisa, agora não pode parar. Acelera e pisa, acelera e pisa, acelera e pisa, agora não pode parar. Tá perdendo seu tempo, não deixa essa situação te dominar. Sai dessa vida agora, vem logo e não demora. Jesus tá te chamando agora, é a hora. Vem com a gente, vem correndo, vem no clima pra dizer que o homem sem Jesus não consegue viver. Vem com a gente, vem correndo, vem no clima pra dizer que o homem sem Jesus não consegue viver. A nova geração chegou pra proclamar, o tempo não espera, temos que acelerar. Jesus que vai na frente, e a gente vai atrás, e a gente vai seguindo, levando amor e paz. Acelera e pisa, acelera e pisa, acelera e pisa, agora não pode parar. Acelera e pisa, acelera e pisa, acelera e pisa, agora não pode parar. Ai, gente, amei, que música gostosa, dá vontade de colocar e começar a dançar, né? Pois é, essa música a gente compôs numa marcha para Jesus, em Nova Lima, região metropolitana de Belo Horizonte, e é uma música evangelística, né? Nesse sentido, acelera, é o Marcos 16:15, ide por todo mundo pregar o evangelho a toda a criatura. Olha que lindo. Gente, é muito legal esse ritmo de vocês, né? É um ritmo que traz alegria, né? Nós que somos evangélicos, a gente tem que passar essa alegria do Senhor. Tem que ter um momento de celebração, né? Tem que ter. É muito bom pro sertanejo, que é um pop sertanejo, é um estilo vaneira. Tem um pouquinho do ritmo aqui do Rio de Janeiro também, uma pegada no início, assim, funk, aquela batida, funk, um pouco mais leve. Qual que é o nome desse ritmo? Não é sertanejo, é funk-nejo. Funk-nejo, olha que bacana. Funk-nejo, gente. Que legal. Vocês são irmãos? Somos irmãos. Agora, eu falei no começo que vocês não eram parecidos, né? Não. Mas vocês são muito parecidos, só que ele é mais clarinho e você é mais escurinho. Eu sou parecido com ele no nariz. O cabelo, o nariz. Isso, nariz, isso. De perfil, eu vi que tem uma semelhança. Geralmente, italiano tem narigão, né, gente? Ah, vocês são descendentes de italiano? Somos. Eu também, gente. Olha que legal. Toro. Eu sou Vecchi. Vecchi, gente. Italiano é gente chique, né? Não é gente bacana? Gosta de muita massa, gente. Muita massa. Com comida calórica. Italiano é desse tipo. Eu não sei na casa de vocês, mas na minha casa, o povo italiano é um povo que fala muito alto. Fala alto. Então você passa lá em casa, tipo, meia-noite e meia, o povo olha pra janela e vai estar brigando com o outro. O italiano gosta muito de sanfona, né? É. O sanfona aqui no Brasil lembra música sertaneja. Verdade. Então toda vez que a gente se une com toda a família, né, em casa, toda a família italiana, meu avô, minha avó, os tios, tem sanfona, tem violão, tem barulho. Meu Deus, italiano é aquele barulho. Fala alto, italiano. Gente. Fala muito alto. Muito alto. Canta até o sol raiar. O meu marido, ele até fica assim, amor, fala mais baixo. Pra você ter uma ideia, a produção, o pessoal, quando eles vão editar o programa, eles têm um sério problema porque eu falo muito alto. Uh-huh. Então o som. Satura tudo. Satura tudo. Mas o italiano, gente, é um povo feliz, um povo alegre, é maravilhoso. É. Vocês começaram a cantar, vocês tinham quantos anos? Nós começamos a cantar desde os 6 e 7 anos de idade, em Maringá, no Paraná. Uhum. Nós nascemos num lar cristão, tudo foi com contexto cristão, lá no interior do Paraná, uma cidade que tem mais ou menos uns 400 mil habitantes. E nós começamos a cantar realmente em São Paulo. Nós nascemos em Maringá e começamos a cantar em São Paulo, na cidade americana, Santa Bárbara do Oeste. Gravamos o nosso primeiro CD com 9, 10 anos de idade. Então tudo começou muito cedo. Mas vocês moram hoje no Joinville, Santa Catarina. Nossa, vocês deram uma volta no Brasil, né? Na realidade, até vocês processarem tudo, porque nós nascemos num lar cristão, meu pai pastoreando igreja, né? E minha mãe cuidando do centro de oração, enfim. Aí meu pai cuidou de uma igreja em Maringá, depois foi transferido para Campinas, depois para Indaiatuba, depois para Americana, Santa Bárbara. Então, foi naquela, né? Foram várias mudanças, né? E a gente gravou na época
de Santa Bárbara do Oeste, o nosso primeiro CD. O seu pai é pastor de igreja, da Assembleia de Deus? Isso. Pastoreou por muito tempo, mas hoje ele não pastoreia mais. Ele trabalha com a gente, mas no escritório, nessa questão de agenda. Nós temos dois escritórios, um em Joinville e um no Espírito Santo, que fica em Vila Velha. Tem que dar uma parada, né? Com muito tempo. A gente está fazendo amigos nas escolas, porque, tipo, você acabava de fazer amizade e já tinha que mudar. Imagina. Então, assim, mudava muito o ciclo de amizade. Qual é a diferença de idade de vocês dois? Um ano e três meses. Ele tem 24 anos, 25 e eu 24. Com a minha irmã. Acho que vocês conheceram a minha irmã lá em Boston, ou não? Sim. Conheceram, né? Minha esposa conheceu ela lá. Conheceu? É. Ela, nós temos um ano e um mês de diferença. Então, nós somos muito juntas. A sua pergunta tem se é gêmeo. É. Vocês são gêmeos? Ah, pergunta vocês dois? Pergunta direto. É, direto. Um ano e três meses. Vocês são bem parecidos. É, nós somos bem parecidos. Quem olha assim e fala, não, são irmãs. São irmãs. Mas em casa nós somos em três, né? Ah, são três. Eu 24, o André 25 e a Raquel 26. É uma escadinha de idade. Ah, tem uma menina também. Porque minha mãe, tipo assim, ela, eu acho que ela e meu pai resolveu, vamos já ter os três filhos de uma vez só? Que a gente só vive mudando, então já cresce tudo junto, a gente aproveita a fase, né? É, não, é maravilhoso. Eu tenho uma filha agora dela ali, eu sempre tenho que comentar dela, vai fazer 2 anos. E meu marido já quer ter outro agora, para ser como ele é, com André e Felipe também, presidente. Meu marido André e meu cunhado Felipe. E eu e Nayara, que a gente também poderia ser uma cantora sertaneja, né, gente? Olha o nome, Nayane e Nayara. Me dá certo. Gente, já tem nome de dupla. Uma dupla. Eu acho que seu pai já pensou nisso. Já pensou nisso. Ele, a minha mãe, quando ela pensou nesse nome, ela falou, poxa, pode ser cantora e sertaneja, né? Então, Nayane e Nayara. Mas não deu, a gente não canta não. Só no chuveiro. Só no chuveiro, não tem como. A sua irmã não quis cantar? A minha irmã canta, inclusive ela, era pra ela gravar primeiro que a gente, né? E aí ela gravou um CD, mas foi depois da gente. E ela ficou um bom tempo sem gravar. E agora ela lançou o segundo CD dela, não estou só. Que é a Raquel Santoro. Ah, Raquel Santoro. Vocês todos então cantam. Inclusive ela esteve lá também nos Estados Unidos com a gente. Que legal. É, ela está agora numa turnê na Europa, em Portugal. Que bacana. Foi pregar no Congresso de Mulheres. Quando a gente iniciou a cantar, a gente começou aquelas músicas mais congregacionais. Porque meu pai pastoreava a igreja. É. E os três eram ministros de louvor da igreja. Eu no violãozinho tocava desde os 9, 10 anos e a gente cantava músicas. Diante do Trono, Ministério Além do Véu. Então né? Cresceram então, já, junto, já né? Na música. Tinha uma voz feminina e os dois. Que legal, que bacana. Mas ela depois não quis continuar com vocês. Então a gente não pensou no trio, gente. Você pensa, ó, na realidade, meu pai, quando a gente começou a cantar junto, na época era muito comum os nomes de dupla sertaneja, os Canarinhos de Cristo, os Peregrinos, irmãos Levitas, os Vianas. Aí meu pai pensou, falou, bom, já tem Canarinho, Peregrino, vamos colocar o Espiriquito de Cristo. Aí a gente falou, não, pai, esse nome não. Aí ele colocou, sabe qual? Os Paranaenses de Cristo. Ai, mudou muita coisa. Aí era pequeno, nós éramos pequenos ainda, então, né? Quem mandava ali era o pai. Era o pai, não tinha como. À frente de tudo, gerenciando as coisas, então ficou os Paranaenses. Aí depois do segundo CD a gente mudou, colocou o André e Felipe. Não teve como. Era engraçado porque a gente ia cantar na igreja, o pastor, tá aqui, irmãos, os Paranaenses de Cristo. E aí, você ouvia no fundinho a igreja meio que. Curioso, curioso, né? Esse nome. A criatividade do seu pai foi maravilhosa. Será que o nome das gurias é feio assim? Pois é, né? O povo devia perguntar. Nossa, o nome dele deve ser muito. Qual que é o nome de vocês? A gente é André. Felipe? Por que não André e Felipe? Mas depois, Deus tocou na vida do seu pai, ficou, graças a Deus. Gente, eu tô amando a nossa conversa, mas infelizmente nós vamos ter que ir para um rápido break. Nós vamos aqui para um rápido break, já a gente volta, não saia daí, que tem muito mais, tudo mais para você.